uma cidade em transformação. O mapeamento aéreo da capital paulista mostra em detalhes a dimensão das mudanças que a cidade sofreu nos últimos 50 anos. Nossa equipe pegou carona nessa viagem com os técnicos que produzem mapas digitais a partir de fotos tiradas de um avião. Eita, seu José, saudades daqueles tempos bons, quando o Rio Tietê era cenário de romance. E era muito bom aquela época, porque era gostoso você pegar um barco, sair para passear, namorando, diga-se passagem, porque a gente sempre passeava. Foi no ano de 1951, quando o seu José deixou a Bahia e veio para São Paulo. Se instalou no bairro de Santana, zona norte da capital. Até hoje, no mesmo endereço, mas já com filhos e netos, ele é testemunha ocular da transformação que aconteceu por aqui. Hoje Santana cresceu mais na vertical do que na horizontal, porque continua a Cruzeiro do Sul, continua Voluntários da Pátria e hoje fizeram algumas outras avenidas. Se aqui de baixo, em terra firme, as mudanças já foram gritantes, imagine ver tudo isso lá de cima. É exatamente o que nós vamos fazer agora com aquela aeronave ali. Então, vamos lá. Bem, antes da gente levantar voo, uma explicação: essa aqui não é uma aeronave qualquer, é uma aeronave especializada em tirar aerofoto. E não é uma câmera digital não, olha o tamanho da máquina fotográfica, tem um buraco embaixo e aí tira a foto. O Michel é especialista. Michel, como é que funciona? Por que precisa de um equipamento desse tamanho? É que essa câmera é especializada para esse serviço, porque numa câmera pequena ela não tem velocidade suficiente para acompanhar o voo do avião. E aí para ter o problema de recolhimento. Essa câmera já tem isso, ela já tem esse material para compensar esse movimento. Então você tem... Pode ir rápido que tira. Pode ir rápido, ela tira, do jeito que você quiser. Se pegar um avião a jato também, ela tira. Quantas fotos por vez? Ela bate uma foto por vez, aí dependendo da faixa, pode bater 50, 100 fotos, 200 fotos. Agora sim, nós vamos ver São Paulo e suas mudanças de cima, do alto. Mal levantamos voo e já vemos um retrato da São Paulo poluída e verticalizada. Olhando daqui, tudo é muito cinza e pouco verde. O Rio Tietê parece que nem se movimenta. E os carros em volta, às vezes, ficam na mesma situação, parados no trânsito. Do alto, vemos a Santana que seu José conheceu há 59 anos. Mas hoje, com o terminal rodoviário mais movimentado do país, com o metrô, e o próprio aeroporto Campo de Marte, o primeiro da cidade. Aqui de cima um pouco de turbulência, mas é possível ver aqui que São Paulo se transformou numa verdadeira selva de prédios. Já em terra firme e forte, sem chacoalhar tanto, as fotos ficam prontas e vêm para este laboratório. É aqui que se dá a interpretação dos dados que servem para uma infinidade de aplicações. Basicamente consiste em utilizar essas informações fotográficas e com apoio de equipamentos especiais, programas computacionais especiais, profissionais experientes, né, fazer um trabalho de interpretar as imagens para que seja transformado isso em mapa. Para mapear São Paulo foram mais de 500 horas de trabalho. Com as informações que vêm lá do céu, a cidade se revela. Com imagens que estão a um clique de todos, veja Paraisópolis em 1958. Terrenos vazios e mato, hoje tomada pela comunidade. Que tal o Ibirapuera? No lugar do lago, nos anos 50, atualmente a Assembleia Legislativa. E a Santana do seu José? Em 1958, abrigava o complexo penitenciário Carandiru, ainda em construção. Em 2001, a prisão está aí, de pé inteira. E na foto de 2008... Quando nós fazemos esse comparativo entre as imagens, é possível fazer essas identificações e até apontar falhas em planejamento, em tomadas de decisões, enfim.